Olá, meu nome é Vivian Pinho e eu sou mestranda no programa de pós-graduação em arte da UFPA. Meu orientador é o professor Dr. Áureo Del de Freitas Júnior e esse é o tema da minha pesquisa: musicalização por meio da flauta doce para crianças autistas, em associação com a sala de atendimento educacional especializado na Escola José Rodrigues Viana. Na introdução dessa pesquisa, eu abordo um pouco do que me motivou a pesquisar sobre o tema. Durante a graduação em música, eu percebi nas disciplinas de estágio a dificuldade dos professores para lidar com esses alunos autistas dentro das salas de ensino regular, não só para planejar as aulas, mas também para executar e conseguir alcançar todos os alunos e as demandas que eles traziam. Então, a temática que eu utilizei, que eu desenvolvi no meu TCC, foi o ensino coletivo de violinos para crianças autistas e típicas numa mesma sala de aula. E dentre os objetivos que foram respondidos, foi verificado que houve sim aprendizado das crianças autistas a partir dos 3 meses de aula e que não interferiu, apesar das demandas que eles trouxeram, no aprendizado dos alunos típicos. Entretanto, foi necessário que eu tivesse uma rotina nas aulas, que elas fossem planejadas anteriormente, que houvessem repetição de todas as atividades durante a aula e treinamento também dos professores, além dos monitores que estavam presentes nas aulas. Atualmente, ministro aulas de arte no ensino regular na Escola José Rodrigues Viana. Essa escola se encontra na região das Ilhas, nas Ilhas do Marajó, e contém 453 alunos desde ensino fundamental menor, maior, ensino médio e EJA adulto. Dentre esses mais de 400 alunos estão matriculados na sala de atendimento educacional especializado 4 alunos autistas, que serão meu público-alvo nessa pesquisa. E por intermédio deste estudo, que abordará estratégias para a inclusão de crianças autistas mediante a educação musical, através de uma revisão literária associada a práticas musicais através de flauta doce, em conjunto com os demais profissionais das salas de AE e do ensino regular. Pretendo contribuir com a sociedade científica, com professores da área de música que lecionam e atuam em salas de aula, que contam com a presença dos alunos autistas. E o que diz a legislação quanto ao transtorno do espectro autista? Essas pessoas estão amparadas pela Lei 12.764, de 27 de dezembro de 2012, que institui a Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com TEA, e em seu terceiro artigo estabelece que são direitos destes o acesso à educação e ao ensino profissionalizante. No DSM-5, que é o Manual Diagnóstico e Estatístico de Transtornos Mentais, nós podemos verificar as características que trazem esse transtorno. As características essenciais do transtorno do espectro autista são prejuízo persistente na comunicação social recíproca e na interação social, e padrões restritivos e repetitivos de comportamento, interesses ou atividades. Esses sintomas estão presentes desde o início da infância e limitam ou prejudicam o funcionamento diário. No manual, vocês encontram diversas outras características do transtorno, mas eu vou me ater a esses, que são os que interessam a minha pesquisa. A sala de atendimento educacional especializado estará associada diretamente a essa pesquisa, pois além de servir de laboratório para essa pesquisa, é o profissional dessa sala que faz o intermédio entre o professor do ensino regular, esse aluno e a família desse aluno. E de acordo com o Ministério da Educação, o MEC, estabelece que o AEE tem como função identificar, elaborar e organizar recursos pedagógicos e de acessibilidade que eliminem as barreiras para a plena participação dos alunos, considerando suas necessidades específicas. Como foi visto lá no DSM, o transtorno ele acaba trazendo prejuízos para a área de comunicação e socialização desses alunos,
Então, a pesquisa também vai acabar envolvendo a sala de ensino regular. Vários circuitos neuronais são ativados pela música, uma vez que o aprendizado musical requer habilidades multimodais que envolvem a percepção de estímulos simultâneos e a integração de várias funções cognitivas, como a atenção, a memória, as áreas de associação sensorial e corporal, envolvidos tanto na linguagem corporal quanto simbólica. As crianças, de maneira geral, expressam as emoções mais facilmente pela música do que pelas palavras. Nesse sentido, o estudo da música pode ser uma ferramenta única para a ampliação do desenvolvimento cognitivo e emocional das crianças. Também serão abordados nessa pesquisa aspectos da psicomotricidade, cognição, emoção e movimento. E, baseado nos estudos da Viviane Louro, a conexão entre esses aspectos e a educação musical. A partir da exposição introdutória, onde há uma necessidade de atendimento educacional garantido por lei para essas pessoas com TEA, surge a questão norteadora: como a musicalização pode contribuir no desenvolvimento dos aspectos psicomotores dos alunos autistas, por intermédio da flauta doce, em associação com a sala do AEE, na sala de ensino regular da escola José Rodrigues Viana? Essa pesquisa tem por objetivo geral investigar em quais aspectos psicomotores a musicalização pode contribuir para com os alunos autistas por intermédio da flauta doce, em associação com a sala do atendimento educacional especializado. E tem por objetivos específicos identificar o que a literatura trata sobre a educação musical na perspectiva da educação inclusiva, direcionada a pessoas com TEA, descrever as práticas musicais aplicadas nas aulas de flauta doce aos estudantes com TEA, verificar o aprendizado musical desses estudantes na sala do atendimento educacional especializado e analisar melhorias no desenvolvimento psicomotor e social na sala de ensino regular. Quanto à metodologia, se trata de uma pesquisação, pois, além de compreender, visa intervir na situação com vista a modificá-la. Também é uma abordagem, tem abordagem qualitativa, pois busca entender e descrever o comportamento dos objetos de estudo, e também se enquadra na categoria de pesquisa exploratória, pois ela busca descobrir ideias e intuições na tentativa de adquirir maior familiaridade com o fenômeno pesquisado. Para identificar o que a literatura trata sobre a educação musical na perspectiva da educação inclusiva direcionada para a pessoa com TEA, será realizada uma revisão da literatura, que vai envolver até então os seguintes temas: educação musical e inclusão, crianças autistas e a música, crianças autistas no ensino regular, sala de recursos nas escolas regulares, psicomotricidade e educação musical e psicomotricidade. Essa revisão da literatura vai contar com trabalhos já publicados, com artigos em plataformas de educação musical, em livros também. Dois teóricos dos métodos ativos irão servir de base para a realização da pesquisação. O primeiro deles é o M. Jacques Dalcroze, e, de acordo com a fonte errada, para ele, toda ação artística é um ato educativo e o sujeito a que se destina essa educação é o cidadão. Seja ele criança, jovem ou adulto, seu sistema, muito embora se dedique ao desenvolvimento de competências individuais, pois é intensamente vivenciado pelo aluno, num movimento integrado que reúne capacidades psicomotoras, sensíveis, mentais e espirituais, é também pensado como agente de educação coletiva. Do trabalho dele, o que muito vai interessar para a minha pesquisa é um método que ele desenvolveu, o Ritmique ou a Rítmica, por ser baseado no ritmo. De acordo com ele, o ritmo ele vai organizar não só o ser humano como ser único, mas também vai auxiliar ele na socialização como cidadão, como agente da coletividade. O segundo teórico que irá servir de base para a realização da pesquisação será o Edgar Williams,
O Williams, ele estuda a audição sob três aspectos: o sensorial, o afetivo e o mental. E ele vai correlacionar esses aspectos diretamente não só com a psicomotricidade da música, com a psicomotricidade, mas com os parâmetros musicais. Aparejo reforça que nos estudos de Williams pode compreender as seguintes correlações: ritmo, fisiologia, corpo, melodia, afetividade, emoção, harmonia, cognição e racionalidade. Então, aqui ela mostra a relação da pesquisa dele em educação musical ligada à psicomotricidade. E mais à frente, também se vê no trabalho dele a relação com cada um dos parâmetros sonoros. Como instrumentos de coleta de dados, serão utilizados questionários e ficha de anamnese. Os questionários, eles vão verificar a socialização e a comunicação desses alunos. Eles serão preenchidos tanto pelas professoras ou professores do ensino regular, como pela família e também pela professora da sala do atendimento educacional especializado. Já a ficha de anamnese, ela vai se ater à análise do aprendizado musical daquele aluno. Ainda é uma pesquisa em andamento e ainda estamos buscando responder os objetivos geral e específico. A revisão da literatura está acontecendo, a verificação e a descrição das aulas ainda irão ocorrer, porque as aulas ainda não começaram, mas já dá para se observar na revisão da literatura que existem muitos trabalhos envolvendo a educação musical e a educação inclusiva e dos métodos ativos voltados para o ensino regular, mas pouquíssimas pesquisas que envolvam as temáticas dos métodos ativos diretamente para a educação inclusiva. Obrigada pela atenção. Agradeço a oportunidade de poder participar desse congresso e estarei disponível para responder a qualquer dúvida.